Tem coisas que a gente só imagina e a ficha cai depois que você analisa o porquê de certas coisas estão acontecendo comigo. Enquanto eu estava no depósito de peso, eu não estava entendendo nada. E o mais difícil ainda, por isso que eu não sou a favor, você pode até ficar chateado comigo. Quando uma mãe chega para mim, apóstolo, olha pelo meu filho que aqui Deus tira ele da cadeia, olha para o meu filho que está tendo. Assim, irmão, agora eu vou dar uma na vida. Porque a primeira vez que minha família colocou advogado, eu voltei para o fim. E um delegado de polícia falou assim: Dona Maria, tem uma notícia para dar para você. Não gaste nenhum dinheiro com esse rapaz, que esse não tem jeito. Deixa ele de lado, porque assim a senhora vai ter menos dor de cabeça. Só que mãe é mãe. Mãe é mãe. Mãe tem coração de mãe. E o que ela mais odeia é um pai e uma mãe derramar amor pelo filho bastardo. O que mais odiou em Deus deixou o diabo ali. Irá é que Deus olhou para o Suzeiro, olhou para o Jefferson, olhou para cada um de vocês e falou assim: eu amo aquele. Mas se ele é pecador, eu amo. Eu vou sacrificar meu filho por amor a ele. A Bíblia diz que Deus dava o seu amor para conosco quando éramos pecadores. Cristo morreu por nós. Porque é fácil você amar quem você é correspondido. É fácil o pai e a mãe amar aquele filho bonitinho. Vai aí, filho. Vou sim, papai. Lá no meu carro, vou sim, papai. Filha, vai lavar o banheiro. Vou sim, mamãe. Filha, vai passar roupa. Vou sim, mamãe. Mas aquele filho, aquela filha. Filho, vem cá. Depois. Filho, vem cá. Agora não. Filho, vem cá. Pai. Eu nunca fiz a vontade da minha mãe. Sempre fiz a minha. Mas quando eu fui para a cadeia, minha mãe não me abandonou. Porque mãe que é mãe não abandona seu filho. Eu não tinha mais pai. E a única que me visitava na cadeia era minha mãe. Só que eu não queria nada com o evangelho. Não queria nada que viesse de lição moral para mim. Até que um dia, depois de estar apanhando muito, não de bandido, porque os bandidos na cadeia me respeitavam, mas a polícia não, porque eu enfrentava eles. E quanto mais eu enfrentava a polícia na cadeia, mais eles apontavam para a sua vida. Eu era líder de rebelião, de dois da época. E aí minha mãe chegou e falou assim: Suzane, a polícia não vai tomar mais na sua loucura. Ou você toma juízo, ou você vai morrer. E aí eu comecei a ler a Bíblia. Aí a polícia tomou a Bíblia. Eles não acreditaram, eu fiquei com mais ódio. Aí falou: para mim não tem jeito não. Para mim não tem jeito não. Aí Augusto falou: você não tem jeito não. Você nasceu bandido, vai morrer bandido. Mas aí chegou uma Bíblia nas minhas mãos. E essa Bíblia que chegou tinha a assinatura de uma senhora que odiava muito os traficantes. Não era comigo, porque os traficantes levou o filho dela para as drogas. E um deles é eu. Eu fui usado pelo diabo para levar o filho dela para as drogas. E para a tristeza do diabo, Deus usou o filho dela para me ganhar para Jesus. E aí essa senhora, o filho dela foi para a igreja, o filho dela até morreu, está na glória. Levou a mãe dela na igreja, batiza da renascença, e essa mãe se converte. E o ódio que ela tinha pelos traficantes caiu por terra, o amor de Deus entrou no coração. Todo aquele que tem o amor de Deus, a primeira coisa que ele faz é liberar perdão. Aquele que tem o amor de Deus, que diz que tem o amor de Deus no seu coração, mas não consegue perdoar, esse amor tem sido impedido de agir na vida dele. Mas aquele que o amor de Deus flui na vida dele, a
primeira coisa que ele faz é liberar perdão para quem o machucou, quem o traiu, quem o feriu, quem o roubou, quem desgraçou a vida dele. E foi isso que essa senhora fez. Liberou perdão para mim e começou a pagar o preço pela minha vida. Chamou minha mãe, eles começaram a fazer corrente em favor da salvação da minha vida. Até que um dia, Deus ouviu do céu e me fez lembrar. Uma semana que eu aceitei Jesus, Deus me fez lembrar no dia que o rapaz entregou o Novo Testamento para mim e falou: Suzane, Jesus te ama e tem um propósito para a tua vida. E eu comecei a ler a Bíblia, e a ler, e a ler, e a ler, e a palavra entrava aqui, mas saía aqui. Estava um escuro. Uma dia chegou assim: Suzane, eu te conheço. Tem jeito não, meu filho. Não adianta você esconder a tela da Bíblia, não. A polícia não vai acreditar em você, não, meu filho. Você não tem jeito mais, não, meu filho. Você está querendo ler a Bíblia para ganhar o poder para sair da rua? Tem jeito de ser, não, meu filho. Mas aí eu continuei a ler. Não dei ouvido àquela palavra negativa. Não dei ouvido àquela palavra contrária à promessa de Deus. E peguei. Eu não tinha esse costume, porque eu gostava de ler a Bíblia. Mas aí nesse dia eu fiz, foi a única vez que eu fiz. Peguei a Bíblia e fechei, falei: Senhor, onde é que Deus tem para mim? E o meu dedo caiu em Isaías capítulo 1, verso 18. Caindo que os vossos pecados forem vermelhos, estourarão brancos como a neve. E eu falei: Deus está aqui. Aí o Senhor começou a falar: não importa o que você tem, o sangue do meu filho te purifica e te faz mais alto. E aí eu comecei a falar com Deus: Deus, então me tira da cadeia, que eu vou ser crente. Eu sabia, se ele me tirasse da cadeia aquele dia, no outro dia eu voltava para o crime. Eu sabia que se eu saísse da cadeia, uma semana depois eu voltava a ser traficante, a roubar, a assaltar. E Deus não vê nós. Aí eu falei com Deus: eu sei que o Senhor não está ouvindo minha oração, é porque eu estou atrás das graças. Aí, está a tristeza do diabo, o que me perde toda hora. Jesus sempre ganha, o povo de Deus sempre ganha. O Brasil pode perder, mas Jesus não. Oh, glória a Deus! E aí, um folheto chegou nas minhas mãos, Isaías 59:2. Eis que a mão do Senhor está incluída, nem escuta o seu ouvido para não poder ouvir, mas a vossa iniquidade faz separação entre mim e ti. Aí eu descobri que o que estava travando a minha vida não era a cadeia, não era as grades, era a barreira que tinha entre eu e Deus. E essa barreira não era a religião, era o lugar que eu me encontrava. Essa barreira não era os crimes que eu tinha comigo, que eu fiz, mas sim os pecados, que era muito mais do que os crimes. Pode passar. E eu fiz uma lista, porque eu já tinha lido um livro da Cruzada Estudantil para Cristo. E comecei a escrever o nome de todos os pecados. Todos eles! E embaixo eu escrevi: o sangue de Jesus Cristo me purifica de todos os meus pecados. E convidei Jesus para entrar na minha vida. Jesus, entra no meu coração. Uma semana depois comecei a escrever carta para minha família: vocês estão presos, eu estou livre. 3 meses depois, sou transferido para Belo Horizonte para responder outro processo. E na presença do juiz, antes de vir para Belo Horizonte, o carcereiro falou assim: olha, não precisa algemar ele. Eu estava vindo de ônibus, de dois da Belo Horizonte. Não precisa algemar ele, porque tem 3 anos que ele está aqui. Nunca cometeu falta nenhuma. Eu virei para o carcereiro, para o detetive, assim: mentira. Na hora que eu ia continuar a palavra, Deus colocou a mão dele na minha boca. Porque tinha 3 meses atrás, esse carcereiro quebrou o cacete na minha cabeça. Eu chamei a corregedoria de polícia para lá, irmãos. E ele fala: 3 anos que eu estou aqui, nunca cometeu falta nenhuma. Mentira! Aí Deus falou assim: não está mentindo, não. Eu. Sou que apaga as suas transgressões. E por amor de mim, da minha palavra, eu não lembro dos seus pecados. Glória a Deus.
Cristo é nova criatura. As coisas velhas já passaram, tudo se fez novo. E vim evangelizando os policiais, de dono da Elba Elefante, chegando na presença do juiz. Sim, advogado, sim, nada. Eu fui advogado. Você, juiz, eu tenho mais um processo para cumprir. Eu já não sou mais leão, agora sou um cordeiro. Eu mudei de vida. Me dá uma oportunidade de ficar perto da minha família. Irmão, não tinha como eu ir para Dutra Ladeira. Não tinha como eu ir para Neves. Porque na Dutra Ladeira, naquela época, só entrava ali quem era primário, e mesmo assim, artigo bem simples. Não entrava lá nem artigo 121 combinado com 12. Não entrava lá 5 e 7. Não entrava lá artigo 12. Só entrava lá artigo 5, 5, 5, que é roubo de mexerica. E mesmo assim, né, o ladrãozinho tinha que ter carta de badamanga ou filho de peixe. É assim que entrava na Dutra Ladeira naquela época. Mas eu não tinha nem carta na manga, mas eu era filho do rei dos reis. E que fez o juiz me levar para a Dutra Ladeira. Não tinha como ir para a Dutra Ladeira, por segundo motivo, que eu era residente. Terceiro motivo, ficha das piores. Dutra Ladeira não aceitava. E me levou para a Dutra Ladeira. Na Dutra Ladeira, eu experimentei a minha segunda experiência com Deus. Eu estou quase terminando. Minha segunda experiência com Deus. E aí foi tremenda. Hoje eu até vi uma palavra. Quando Jesus fala assim: se tiveres fé como um grãozinho de mostarda, diga aí para lá, essa montanha que ela passa. E quando diz, tipo assim, aumenta a tua fé. O grãozinho para crescer precisa ser semente, plantar para colher. Se eu quero que a minha fé cresça, eu preciso colocar ela em ação. E cada ação que você passa é uma renovação de fé, é uma experiência mais com Deus. E aí aconteceu a segunda experiência com Deus, que Deus estava me ensinando, me colocou numa célula. A primeira coisa que Deus fez, quem já teve preso sabe que se entra na cadeia um delator, um X9, ele vira duas coisas, presunto, né, ou a outra coisa que ele vira. É. E entrou lá, e ele foi um dos que me falou que eu, que fez a polícia invadir minha casa de madrugada. E a minha família vai e me leva uma cesta de alimento. O Espírito Santo falou assim para mim: pega 50% dessa mercadoria sua e dá para aquele preso, para quem te delatou. E foi isso que eu fiz. Ele até assustou, falou assim: quem? Eu falei assim: olha, eu não sou mais aquele, eu sou agora meu nome. Um mês depois, comecei a vomitar sangue. Todo arrebentado por dentro, de tantas pancadas que eu tinha. Eles não quiseram me levar para o pronto-socorro, com medo de eu ter tomado alguma coisa para fugir do pronto-socorro. E começou a me dar remédio, soro e remédio, soro e remédio. E aí o Senhor me deu um livro. Eu recebi um livro de alguém que trouxe para mim, o livro de Ernesto Guim, Libertação do Mar Vermelho, que Ernesto Guim escreveu. Não sei se o apóstolo Jefferson escreveu esse livro. E a Ernesto, o livro é bem antigo, está lá na biblioteca até hoje, lá na igreja. E aí, no livro tal, da Libertação do Mar Vermelho, e fez eu ler o texto de Hebreus 13, que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E eu falei: Senhor, está escrito aqui que o Senhor era o que curou paralítico, cego, multiplicou os 5 pães e 2 peixes. E o Senhor me ouve hoje, então me cura agora. Eu tomei posse. Eu fiz aquela oração de Tomé. Mas quando o médico vem, não faça isso. Isso aí foi uma experiência minha. Isso é meu. Só se Deus der revelação. O médico chegou e me deu o remédio.
E eu tomei. E a dor aumentou, comecei com muita sangue, tudo que eu comia saía. Aí eu falei, Deus, por que eu continuo colocando para fora? Você, porque você orou, mas não creu na oração que você fez. Você não creu, não acreditou na oração que tu fizeste. Aí novamente o médico, que era um espírita, veio para querer me entregar o remédio, disse, não precisa me dar remédio. Por quê? O médico dos médicos passou por aqui e me curou antes que você. Mas quem é? O médico que passou por aqui chama Jesus de Nazaré.